Alô? Você tá bem, né? Cecília do Samu. É nóis. E aí? Tem acompanhado bastante a obra aí, né? Diariamente, pai. É isso aí. Mostrando ao povo de Canhotinho aí, muitos que não residem mais aqui nessa terra, né? Que estão longe. Mas graças a Cecília do Samu aí, tem compartilhado na rede aí o trabalho e o povo tem acompanhado. E agradecido, né? Se inscreve no canal e deixa o like. Valeu, obrigado, irmão. Deus te abençoe. Amém. Tamo junto. Olha a menina ali, ó. Vai pro YouTube, ó. Segue lá nosso canal, Cicinho do Samu. É, é quente. Vamos pro carro.
nós. Com meu amigo do SAMU. Aí, vale ouro. Obrigado. Esses meninos são 10. São gente boa demais. Só gratidão a eles. Bem, gente, vou finalizar esse vídeo aqui. Quem gostou, deixa o like, compartilha, se inscreve lá no canal, dá aquele joinha. E tamo junto. Esse é mais um vídeo aqui na rua Benjamin Constante, em Pernambuco, para todo o Brasil. Valeu.